Vem cá, deixa eu falar com você. Quantas e quantas dúvidas surgem quando a gente fala que você é capaz de fazer você mesmo o seu sabão em pó para consumo aí na sua casa, ou até mesmo para criar uma fonte de renda? Quantas e quantas dúvidas surgem, não é verdade? Mas espera aí, deixa eu falar com você só. Eu preciso ter um grande conhecimento para conseguir fazer esse tal sabão em pó aqui na roça? Sim, você pode fazer o seu sabão em pó aí na roça, na cidade, em qualquer lugar que você tiver, porque o modo de preparo, passo a passo, acompanha o produto, é isso mesmo. E se tem dúvida, a gente envia o vídeo, eu fazendo de cá e você acompanhando de lá. É isso mesmo, não tem erro nenhum, você pode fazer o seu próprio sabão em pó. E esse negócio de espuma mesmo? É bastante espuma, é alvejante sensacional, ele limpa mesmo, e olha só. Resultado no tanque, resultado na máquina de lavar, é tudo que a dona de casa precisa. Tanto que faz muita espuma e limpa bastante e economiza muito dinheiro. Encomenda já o seu kit para sabão em pó, 10 quilão aí na sua casa.